Olá, turminha, tudo bem com vocês? Vamos iniciar mais uma semana de aprendizado. Iniciaremos em língua portuguesa com a ortografia do uso do cedilha. Em matemática, adição com reagrupamento. Em matemática, livro didático APIS, unidade padronizada de medida, o grama. Em língua portuguesa, leiam o poema A Bola e respondam às questões de múltipla escolha. Em língua portuguesa, quem usa cedilha? Em ciências, façam a cruzadinha da higiene. Em matemática, realize as multiplicações com reagrupamento, recordando a tabuada do 2 e do 3. Em língua portuguesa, decifre a mensagem secreta. Em matemática, resolvam as situações problemas. Em língua portuguesa, produza um texto criativo obedecendo às pontuações. Hoje vou ler para vocês A Carona da Formiga. Quando estava quase chegando na floresta, Tuca sentiu patinhas andando em seu pescoço e conseguiu pegar a criatura que andava pelo seu corpo. Era uma formiguinha. Você quer me matar de tantas cócegas, pequenina? Perguntou a raposa. Perdoe-me, eu só queria uma carona até a floresta, porque com as minhas patinhas eu chegaria lá só amanhã, disse a formiga. Por que não avisou? Eu levo você comigo, mas não fique escondida, senão terei que ir me sacudindo até chegar lá, falou Tuca. Assim, as duas seguiram contentes pelo caminho.